tudo bem? Eu tô começando um vlog pra vocês assim, de pijama, de cabelo preso, cara amassada. Eu já gravei ontem um pouco, mas eu acabei não conversando porque eu não sei, gente. Eu comecei a gravar ontem, mas daí. Que isso, cachorro? Mas eu tava conversando com a minha mãe, fazendo outras coisas em casa e acabei não gravando. E então hoje é sábado, eu preciso fazer essa unha, né? Enfim. Eu vou deixar para fazer várias coisas amanhã no domingo. A casa tá bem ok, tá bem ajeitadinha, não tenho muito serviço para fazer. Nessa de fazer todo dia um pouquinho, tem dias que eu consigo ficar bem tranquila. Se eu caçar coisa, tem coisa para fazer. Se eu for procurar, se eu posso fazer uma coisinha que eu tô ali, mas não tem necessidade, né, gente? Então, vou ficar de boa e amanhã eu quero gravar vários vídeos, então eu tô me programando também, fazendo uns roteiros para ver se eu gravo pelo menos uns 3 vídeos amanhã. Sabe, para ficar bem mais sossegada. Agora eu vou bordar e vou mostrar para vocês como que ficou o pano de prato de café, porque eu já terminei ele, só falta fazer acabamento no biquinho. Já terminei, mas ontem eu tava tão doido, tô até com dor no braço, mas eu quero bordar. Para bordar, eu queria fazer uma coisa de Natal. Gente, eu caprichei tanto no desenho que eu não sei nem como que eu vou ter coragem de fazer de um pano de prato. Vai ser pano só para decorar, ninguém vai impor um dedo naquele pano. Pera aí. Bom dia, luz, gente, mas hoje tá bem escuro, sabe? O tempo tá nublado, tá com cara de que vai chover bem hoje. Mas ó, terminei. Eita, não foca. Aí o bordado, eu ainda quero lavar e passar ele, porque fica muito tempo pegando assim, né? Quero deixar dar uma lavadinha e passar ele. E terminei o biquinho, olha como ele ficou bonito. O meu não fica extremamente retinho, se eu soltar ele fica meio um pouquinho assim, sabe? Ondulado, porque meu ponto é larguinho. Eu até tento apertar mais o meu ponto, mas não consigo. Mas olha que lindinho que ele ficou. Eu gostei bastante, eu achei tão fácil e rápido de fazer. Gente, assim, papum tá feito. Aqui nós temos chinelo e meia, porque eu não sou obrigada, e um cachorro lindo. Eu também fiz esse cachorro, eu bordei assim, os detalhes aqui no peitinho branco. Ai, coisa linda. Enfim, voltando para a realidade. Gente, olha isso, tanto de linha que eu separei. Tem mais ali no fundo para fazer esse bordado. E aí, hoje dessa vez eu tava inspirada. Não é sempre que eu faço isso, por exemplo, para fazer aquele lá. Eu só risquei direto no pano e já fui bordando. Esse daqui, como eu quero uma coisa mais detalhada, eu cacei um molde lá na internet. Eu não desenhei à mão, quem dera. Mas eu cacei o molde, passei aqui pra folha. Eu adaptei, né? Não tinha esses pontinhos vermelhos, assim, umas coisinhas não tinha. Na cabecinha dele não tinha nada. Mas eu coloquei, né? Mudei algumas flores eu coloquei a mais, porque eu achei que tava muito vazio, enfim. Aí eu pintei mais ou menos para ter uma noção das cores. Eu não vou fazer ele pintado por dentro, porque dá muito trabalho, eu não tenho muita habilidade com preenchimento. E aí eu passei com carbono, nem sempre eu faço isso, mas como é um trabalho mais detalhado, com carbono fica mais fácil. Passei com carbono pro pano. E, gente, como que eu vou ter coragem de usar um pano de prato com tanta coisa assim depois bordada? Eu não sei, não faço ideia de como que eu vou fazer isso. Mas daí ontem eu comecei e nem deu tempo. Eu só comecei e já tive que parar, ó. Eles eram abençoados. A Bíblia diz que eles tinham uma amizade tão grande com Deus que à tarde Deus vinha passear lá no jardim para bater papo com eles. Olha onde eu ainda tô. Tô bordando ainda, gente. Olha como tá ficando fofo isso. Como que eu vou usar de pano de prato? Isso aqui que eu tava pensando na minha vida. Isso dá uma almofada, um quadro. Mas enfim, ó. Ele eu já bordei. Eu só não bordei o olhinho, o narizinho, que eu esqueci de pegar a linha preta. Peguei tudo que é tipo de cor, mas não peguei o preto, ó. Então ele já tá pronto, ou ela, né? Tá com uma cara de ela. E eu acho que eu vou pôr umas flores na cabeça, então vai ser ela. Deem nomes para ela, por favor, uma sugestão de nome fofo, porque ela é uma moça muito elegante, parece até que tá gravidinha, né? Porque olha o tamanho dessa barriga. Mas enfim. Aqui, agora eu comecei a bordar a graminha que tem aqui embaixo, ó.
peguei o celular pra mostrar duas coisas pra vocês. Olha aqui quem tá no Mar da Graça de novo. Gente, tem que tirar mais umas folhas amarelas. A gente já limpou esses dias, mas já tem outras. E olha só, tá nascendo mais um lírio. Acho que é só esse. Eu não achei outro ainda não. Pelo menos por enquanto é só esse. Acabei de ver. O céu, mas não tá rosa bonito aqui. Tá bem rosa, mas não tá dando pra ver daqui. Bordado, eu tô bordando assim, até que bastante. Ontem eu fiz bastante coisa, já fiz quase que a rena completa. Comecei a fazer umas florzinhas, vocês viram aí como é que tá. Mas hoje eu vou mais devagar um pouco, porque eu tenho muita dor, eu tenho tendinite. Então se eu ficar fazendo muito, depois a minha mão, meu braço, meus dedos assim, doem num nível que vocês não têm noção. Então hoje eu vou ter que pegar um pouco mais leve. A gente saiu hoje rapidinho, teve que ir no supermercado comprar uns negocinhos que tava faltando, sabe? Antes da compra, deixa eu ficar higiênico assim. Então, cheguei, tô fazendo um almocinho de domingo, estou fazendo estrogonofe pra gente de frango, só como de frango. Tô fazendo aqui, já mostro pra vocês o resultado. E é isso, gente. Dominguinho. E enfim, usei a minha colher de sorvete. Nossa, até que enfim. Comprei um sorvetinho, não consegui fazer bolinha, né? Não sei, mas enfim. Comprei esse daqui, ó. Muita vontade de comer, gente. MR é daquela cidade vizinha. E é bem gostoso. Eu comprei de chocolate belga. Meu Deus do céu. Que vontade que eu estava de tomar sorvete. Comprei um potinho. Ai, que delícia. Olha isso. Já tô de roupãozinho, já tá de noite. Daqui a pouco eu vou bordar mais um pouquinho. Primeiro eu vou editar o vídeo pra deixar pronto. Mas eu vou bordar mais um pouquinho. Tá do jeito que tava. Hoje eu não mexi, né? Dia de domingo eu aproveito mais pro marido. Não mexi. Mas vou bordar mais um pouquinho antes de dormir. E gente, eu tô com uma raiva. Antes meu Instagram tava bugando, sabe? Então eu abri o Instagram, ia ver alguma informação, ia ver curtida, ia responder comentário. O Instagram, pum, fechava na minha cara. Tanto que eu fiquei meio ausente de lá um pouco. Eu ainda tô um pouco ausente, porque eu peguei birra. Porque eu não consegui usar, toda hora ele fechava. Eu falei, meu Deus, que nervoso. Toda hora o Instagram fechando na minha cara. Fechava, pum, na minha cara. E agora tá de boa, tá estável. Mas ontem o meu WhatsApp bugou do mesmo jeito. Às vezes eu via que tinha mensagem, aparecia que tinha mensagem, mas eu não conseguia ver a mensagem. Eu clicava no nome da pessoa e, tipo, apagava o Instagram, pum, o WhatsApp, fechava. Isso quando eu conseguia abrir o WhatsApp. Às vezes eu botava pra abrir e ele travava na tela, assim, com as mensagens e não tinha nem como clicar. E lá ficava. Hoje que ele voltou. Tinha mensagem importante, a pessoa conseguiu ver? A pessoa não conseguiu ver, hoje que ele voltou, mas tudo bem. Passando a raiva, agora eu vou editar já o vídeo de artesanato, se der tempo eu vou editar mais algum. Então é isso, gente, eu já vou finalizar por aqui, não vai acontecer nada de muito mais interessante no dia de hoje. Mas se você gostou do vídeo, não esquece do joinha aqui, ele ajuda muito no crescimento do canal. Se inscreve se você ainda não é inscrito por aqui, tá bom? Um grande beijo, fiquem com Deus. Tchau! Thank you.